Oi, gente, tudo bem com vocês? Está começando mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje está bem legal. Hoje vai ser o dia de cuidar de mim. Estou gravando para vocês um spa day. E hoje vou fazer várias coisas, já lavei o cabelo, tomei banho e hoje a gente vai cuidar da pele também. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, deixa aí o seu like, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito e eu vou deixar meu Instagram passando aqui embaixo para você me seguir lá também. E agora bora continuar esse spa day. Bom, gente, como eu falei pra vocês, eu já tomei banho, eu lavei o cabelo, mostrei pra vocês os produtinhos que eu usei também na hora do banho. Eu lavei o cabelo, lavei o rosto e esfoliei o rosto também. Agora vamos vir hidratando o corpo. Eu vou hidratar meu corpo aqui. Confesso pra vocês que eu não tenho muito esse costume. Não é todos os dias que eu faço isso, mas eu tenho que aprender a pegar esse hábito, né? Porque é muito importante pra pele. Pra pele não ficar totalmente ressecada. Enfim, gente, o hidratante que eu tô usando aqui é esse aqui da Natura. Ele nutre com prebiótico, manteiga de cacau e óleo de linhaça. Ele é de tâmara e canela. E no cabelo, eu não vou mexer nele agora, eu vou deixar ele com a toalha para tirar toda a umidade. Enquanto isso, eu vou preparar argila pra gente poder passar no rosto. Antes de preparar a argila, eu vou mostrar pra vocês as minhas unhas. Eu fiz, eu não, né? Na verdade, a minha manicure. Eu vou deixar o arroba dela aqui, além de manicure, ela é minha mãe, então ela que cuida das minhas unhas. Gostei bastante dessa ideia de nudes e tal. Enfim, a argila que eu vou usar hoje é essa daqui, da Labrotate Cosméticos. Labotrate, é isso, né? E aqui tá falando que a cada uma colher de sopa de argila tem que colocar 2 colheres de sopa de água. Então é isso que eu vou fazer. Peguei o potinho aqui e o potinho de água. Misturei aqui, ficou nessa consistência. Agora eu vou pegar um pincelzinho aqui de maquiagem e vou ir passando no meu rosto argila. Ó. Pronto, gente, passei aqui, agora eu vou esperar. Aqui na embalagem tá pedindo pra deixar de 15 a 20 minutos. Pronto, gente, tirei a argila do rosto. Agora eu vou vir com essa máscara aqui. Ela é uma máscara removedora de cravos e eu vou passar ela aqui pra remover os meus cravinhos. Enquanto a máscara secava, eu arrumei meu cabelo, agora só falta finalizar. E já tá sequinho aqui, já tá dando pra remover, ó. E eu vou tirar aqui do nariz também. Eu acho tão satisfatório esse momento de tirar a máscara. Não dá pra ver, né, os cravinhos. Mas saiu bastante. Agora eu vou limpar aqui esses pretinhos com água micelar. Eu vou usar essa daqui, da Belly Angel. Pego aqui meu algodãozinho em disco e vou limpar. Agora eu vou passar esse sérum aqui da Ruby Rose. Ele é um sérum hidratante. Vou pegar aqui. Esse sérum é ótimo. Eu acho que é um dos melhores que eu já testei. Eu acho que passei demais, socorro. Mas enfim, passei muito, meu Deus do céu. Até secar isso. Vou passar o meu hidratante agora. Esse aqui da Cronos. Que é o que eu mais uso. Vou passar aqui. E vou dar uma espalhadinha. Não vou mostrar o passo a passo da make, gente, porque
como vocês já viram, como eu faço e tals. Então, vou fazer uma makezinha rapidinha, bem basiquinha mesmo, pra passar o sábado. E pronto, não vou fazer nada de muito. Oh my god. Voltei, gente, finalizei a make, aproveitei e troquei de roupa também, colei uns cílios, passei um batomzinho vermelho, tô bem simplesinha. E vou finalizar esse vídeo por aqui, espero muito que vocês tenham gostado desse spa day. Não se esquece de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal e me seguir lá no Insta. Um beijo e até os próximos vídeos. Tchau!